Ele não era cego, né? Ele andava de cadeira de rodas. Então, existem vários tipos de deficiência, né? O que que significa uma pessoa ter uma deficiência? Significa que ela tem uma condição diferente da nossa. Então, quando a pessoa anda de cadeira de rodas, ela tem deficiência física. Pode ser que as pernas dela não funcionem para andar, pode ser que ela não tenha as pernas e ela precisa andar de cadeira de rodas. Quando a pessoa é cega, ela também tem uma vai sentir o chão e vai ver se tem alguma coisa errada. Porque, ó, se ele bater em alguma coisa aqui, o que que significa? Aqui tem um obstáculo, tem uma pessoa, tem uma parede. Comprou? Posso tentar? Pode. Ó. Muito bem. A gente chega perto dele. E a gente fala... Porque quando ela vai tentar com alguma coisa... Exato. Ela pode se assustar, né? É. E alguém já chega do seu lado pegando no seu braço, você pode ficar assustado. Então, se a gente vê uma pessoa cega, se a gente quiser ajudar ela, a gente vai chegar e vai perguntar se ela precisa de ajuda. Ela é minha professora de leitura. Ela falou que ela encontrou um cego na rua e ele não conseguia, sabe, ver as coisas aí. Ela foi e perguntou pra ele se ela precisa de ajuda e ela ajudou ele a atravessar a rua. Aí depois ele falou muito obrigada. Ela falou de nada. Exatamente. E aí, o que a gente vai fazer para oferecer ajuda? Também você, Gabi. Olha o seu dedo. Aqui na frente vai ter alguma coisa diferente. Pode ser a escada, pode ser o elevador. Ou a parede. Alguma coisa que ela... Ou a parede. Então, ela pode se machucar se ela não prestar atenção. Por isso que tem as bolinhas. Entendeu o que eu quis dizer? Sim. A gente vai fazer um desafio que é o seguinte. Vocês acham que é possível? Sim. Sim. Agora já falei que é, né? Então é possível. A gente, ó, aqui eu tenho um igual, tá vendo? Ó, só que pequenininho, de bolinhas. Aqui também tem 6 bolinhas, não tem? Eu vou mostrar pra vocês como é que se escreve a letra A. Tá aqui, ó. A é um pontinho. A é um pontinho. Mas é pequenininho, de um espaço que é bem grandão. Então essa maquete aqui é uma maquete do espaço da exposição da Fundação Bolinha. Vou perguntar pra Gutiérrez, ah, quer saber aqui o que é que é essa minha casa, né? Eu vou construir, né? Sim, só que essa maquete aqui, Luiz, ela não é de uma casa. Ela é desse espaço que a gente tá agora. Então, ó, olha esse quadradinho que tá aqui, ó. É exatamente a mesa onde tá a maquete. Vai do lado de lá que vocês veem. Aqui tem, ó, uma portinha que dá pra encher. Ó, só não pode. Cada um desses espacinhos aqui, desses buraquinhos, eu vou escrever uma letra para escrever as palavras em braille. E eu vou usar esse objeto aqui que se chama punção. Com essa punção eu consigo furar o papel, que é tipo A, e escrever as bolinhas do braille. Então vamos pensar a letra K escrita em braille, ó. Não era assim que estava lá? Cadê? O braille, a palavra L. Calma. Vou escrever agora a palavra casa, tá? Esse papel tá todo escrito.
boa pergunta. Dá pra apagar fazendo assim, ó. Pega a unha assim e passa por cima. Aí ele vai desmanchar o pontinho, tá bom? Mas e se essa folha estiver cheia? Aí você tem que usar outra folha pra escrever. Então, se eu tô lá na escola e a professora vai fazer um ditado e ela fala, escrevam a palavra casa. Alguém lembra como era o C? Sim, eu. Como? Era um e o quatro. Muito bem. Então, eu vou escrever no primeiro quadradinho, ó. Um e quatro. Quem lembra a letra A? Ah, eu. Um. Era um. Era um. Ó, eu vou escrever no segundo quadradinho. Um. Eu vou falar, ó. O 3, o 4 e o 5. 3 para escrever da esquerda para a direita no sentido correto. A regra de negativa sai ao contrário. Porque essa aqui, a função, na verdade, ela é côncava e a bolinha de baixo que tá em relevo. Então, quando fura, ela fura para cima. A regra de negativa fura para baixo. Então, escrever da direita para a esquerda ao contrário. Essa é mais nova, então. Essa é mais nova. Você conhece a mais antiga? E o que eles me disseram, porque no começo pra mim era impensável, falava, gente, não é possível que a pessoa consiga escrever ao contrário, é difícil. E aí eles me disseram uma coisa, é que você tá vendo com os teus olhos. Então a gente decora as colunas. Então a coluna da esquerda é 1, 2, 3, a da direita é 4, 5, 6. Quando eu vou escrever, aqui só inverto a coluna. A coluna da direita passa a ser 1, 2, 3 e a coluna da esquerda 4, 5, 6. E aí eu vou escrevendo na ordem correta. E a gente me enxerga, né? Evidente. Porque a gente quer ler com os textos. Os textos em braille. Esse aqui, ó, que eu vou ler também está em braille, tá? Vamos ler? Meu Deus, quer ir embora? Jesus. Daqui a pouco, falta pouco. Então, ó. Eu também tô. No interior de São Paulo, lá longe, bem no meio do mato, vivia uma menina esperta e sonhadora que se chamava Dorina. Olha a Dorina na cara. A Dorina sempre acordava bem cedinho, às 6 horas da matina, bem na hora que o galo cantava. Acorda, Dorina! O dia dela começava bem cedo, porque havia muitas brincadeiras para serem brincadas. Tinha pular corda, chutar bola, correr atrás de pipa, subir nas árvores, comer as frutinhas direto do pé, jogar bolinha de gude. Assim, o tempo foi passando e a menina Dorina foi brincando de inventar e de ser feliz com coisas bem simples. É, porque criança precisa de bem pouco para ser feliz. Precisa de um pouco de sorriso, um pouco de abraços, de uns beijinhos. E precisa de muito de uma coisa só. De amor. E a menina Dorina foi aprendendo um pouco de cada coisa gostosa que a vida tem para oferecer. E ela cresceu adorando ver o colorido de todas as coisas. Que fácil é isso? Milhar de amor. A Dorina gostava muito de ver várias cores. Vamos ver quais eram essas cores, ó. Ela gostava de ver o amarelo das folhas no outono. Gostava do vermelho das maçãs gostosas de morder. Gostava do amarelo. Lemos tanto esse livro que ele caiu a folha. Gostava do marrom do tronco das árvores, do verde das folhas. Ela gostava do azul do céu e do branquinho das nuvens. E do que mais que tem nessa amarelo. O amarelo do quê? Do sol. Ela adorava ver todas essas cores. Mas um dia, a Dorina acordou e não viu mais nada. O mundo dela ficou escuro. Ela ficou séria. No começo, a Dorina ficou muito triste,
Mas depois ela resolveu que ela não ia desistir e ela reagiu. Sabe o que que ela fez? Ela descobriu que a gente pode ver também com outras partes do corpo. Por exemplo, a gente pode ver com as mãos, o tato, os dedos. E a menina descobriu que os dedos podem ver e que com eles a gente consegue ler o mundo. E ela começou a tocar e a sentir todas as coisas que tem à volta. E a gente vai fazer o mesmo, tá? Ela sentiu o áspero, então a gente vai sentir o áspero desse chão de tapete. Isso. E ela sentiu o liso. Onde nós temos liso? Ó, o cabelo é liso. Aqui, olha, é liso. A nossa pele é lisinha também. Ela conseguiu sentir o que era quente, o que era frio, o que era macio, que nem a nossa roupa que é macia. Sim. E então, ela percebeu... Meninos, tá? Ela percebeu que os dedinhos enxergam mais do que os olhos. Sabe por quê? Por quê? Porque com eles a gente pode sentir. Exatamente. E a Dorina, ela decidiu ensinar isso pra todo mundo que tava à volta dela. Olha só essa carinha aqui, vocês conhecem ela? Sim, mas a Dorina... Onde tá? A mina e todo mundo. Onde tá essa carinha? Lá embaixo. De vocês. Lá embaixo, tem lá embaixo. No ônibus. Isso, essa carinha é o símbolo... Ela é o símbolo da Fundação Dorina. Então a Dorina, ela decidiu criar um espaço onde ela pudesse ensinar as pessoas cegas a ler e a ver com as mãos. E ela também começou a fazer livros para as pessoas cegas. Todos esses livros que a gente viu lá na exposição, esse aqui que eu estou mostrando para vocês, foi feito aqui na Fundação Dorina. É a Dorina também. Isso. E ó, hoje em dia tem gente que pergunta: você conhece a Dorina Nowill? Aquela mulher que viu, ela viu muito mais do que você, muito mais do que eu, muito mais do que todos nós juntos. Ela viu as pessoas cegas lendo as mãos. A gente não aprendeu as letras quando estava lá no primeiro ano, às vezes até no pré? O cego também. Tá no primeiro ano? Você já tinha aprendido as letras antes ou aprendeu agora? Faz tempo? Os cegos também aprendem do mesmo jeito, só que eles não vão ver as letras. Ele vai sentir as letras usando os dedos, tá? A Dorina, ela era muito amiga de uma pessoa que eu sei que todos vocês conhecem. Sabem quem? Vocês conhecem o Maurício de Souza? Sim! Conhece o Leonardo da Vinci? Leonardo da Vinci? Eu conheço também. Quem é o Maurício de Souza? Ele faz de mim da Turma da Mônica, faz sentido pro Capão Amarelo e não, mais. Sítio não. Só a Mônica. Conhece a Ana Maria... Vocês já viram que tem uma personagem cega na Turma da Mônica? Sim. Sim? Alguém sabe o nome dessa personagem? Não. Não? Ai, eu esqueci. Calma aí. Ela anda de cadeira... Não. Não, ela é cega. Não, ela é cega. Vou mostrar ela pra vocês aqui, ó. Olha ela mesmo. Sabe como ela chama? Dorinha. Eu ia falar isso. Dorinha, lembra qual o nome? Dorina. Já ouviram falar de Ana Maria do Machado? Já ouvi falar da Ana Maria Machado. Gosto muito dela também. Vai no meio e vai fazendo a marcação.
que aquela ali vai fazer? Olha que susto! Achar, tá vindo uma folha só.